Excelentíssimo, senhora presidente, excelentíssimos, colegas vereadores, assistentes aqui presentes, aquele que nos acompanha pelo YouTube, eu, boa tarde noite de hoje. É. Vereador Doutor Fernando, se eu pudesse e, e permitisse, eu daria um pouco do meu tempo para a Vossa Excelência, mas a lei não permite. Sou era merecedor hoje pelo menos mais uns 10, 15 minutos, mas tem outros colegas vereadores para falar também. Senhores colegas. A gente teve aí um recesso parlamentar das sessões da Câmara, mas os trabalhos não pararam. O gabinete especial meu esteve sempre aberto aqui para atender a população, a quem nos procura. E eu quero aqui enfatizar dois encontros que nós tivemos nesse período de recesso parlamentar. Um que foi uma reunião muito importante aqui, foi criado em Conceição de Macabu um grupo de fibromialgia, de portadores da fibromialgia. Tivemos aqui uma reunião muito importante, onde debatemos várias pautas. E daqui eu fiz contato com o chefe de gabinete. A gente se dirigiu até o gabinete do prefeito, onde lá tivemos uma reunião com o seletivo do seu prefeito, com o chefe de gabinete, com o secretário de saúde e outros secretários presentes, onde foi repassado para eles algumas demandas. Quero aqui dizer, que deve estar ouvindo a sessão, o chefe de gabinete, que amanhã estará entrando em contato para agendar, porque ficou acordado após um mês a gente retornar ao gabinete do prefeito para ver o que que andou, o que, que não andou daquilo que foi acordado, que era uma situação da contratação de um reumatologista para atender aqui na cidade. Sei que é uma especialidade difícil e que estão tentando. Ficou acordado também a contratação de uma academia para que essas, essas pessoas pudessem ter aula de hidroginástica, né? E há condições de se colocar mais remédio que atenda, a vereador Sandra, essas pessoas na farmácia básica do nosso município. Então estaremos retornando lá, ainda vou agendar amanhã com o chefe do gabinete para ver o dia mais propício. Mas, diferente disso, nós teremos uma reunião aqui na próxima sexta-feira entre esse grupo portador da farmacologia para eles estarem debatendo entre eles também mais políticas públicas que possam vir de encontro aos seus problemas. A outra importante notícia, mesmo em meio ao carnaval, ao tomar conhecimento de que a sede da Brasil Soccer Clube de São João da Barra havia caído, eu fiz um contato, vereador Guto, com Vossa Excelência. Fiz também um contato com Vandinho, que é presidente da Liga, dos representantes da Federação do Estado do Rio de Janeiro. Fizemos um contato com o assessor do vereador Charles Clelinho. Fizemos contato com o secretário de Conceição de Macabu, o secretário de Esporte, Felipe Félix, para a gente demonstrar o desejo de trazer para que Macabu possa ser uma sede né, desse Brasil Soccer Cup Sub-14, que é um brasileiro. E nós tivemos reuniões, o vereador Charles participou de um, de um encontro com o Vandinho também, com o Mário Luiz. Né, eu liguei para o vereador Guta, mas o vereador Guta é, não, não pôde comparecer. E a gente está imbuído para trazer para cá uma sede, né? E já aqui de antemão agradeço ao vereador Charlie por fazer parte da diretoria do São Luís, ter colocado o campo do São Luís à disposição, assim como toda a diretoria do São Luís, ao secretário que está lá de esporte, Felipe Félix, batalhando com o processo de mão em mão lá para poder, para Macabu ser uma das sedes. E Macabu, sendo uma das sedes do Sub-14, futuramente, no meio do ano, vereador Sandro, nós vamos conseguir que Macabu também seja uma das sedes da categoria Sub-16. Já foi feito, vereador Guto, o sorteio das chapas, das chaves, né, e Conceição de Macabu será a sede onde terá os seguintes clubes. Bela Vista de Goiás, uma seleção macabuense Sub-14, o Atlético de Minas Gerais e o Botafogo do Rio de Janeiro. Então, mesmo durante o carnaval, a gente trabalhou para que o esporte fosse desenvolvido em nossa cidade. Tenho certeza, é, bati um papo com o prefeito ali no meio do carnaval em relação a isso, ele, na mesma hora, deu o ok para que o secretário começasse a trabalhar em cima disso. Expliquei para ele, porque eu, quando fui secretário, eu fiz uma, uma Copa Otávio Pinto Guimarães, ao OPG, onde veio aqui o Felipe Fizeu, que era jogador do Flamengo, né? E tenho certeza que esses clubes trarão aqui futuros jogadores que estarão em nossa seleção. E muito nos orgulha a gente que é ligado ao esporte, juntamente com o vereador Ticó, juntamente com o vereador Charles, o vereador Guta, de ser sede de, uma, de um campeonato brasileiro sub-14. Então nós não paramos. Em relação ao carnaval, faço coro aqui ao vereador elito do governo Guta: carnaval de sucesso, carnaval que o público foi à rua. Já vou concluir com um minuto, senhora presidente. Carnaval que o povo Mais dois voltou minutos. à rua. E um povo que estava cedendo, cedente de um evento, né, porque ficamos muitos anos trancados dentro de casa devido à Covid. Mas a gente fala aqui: secretário de Maninho, parabéns, é, outros envolvidos, parabéns. Mas se tem uma pessoa, um secretário que merece ser aplaudido de pé, porque tudo ocorreu bem durante esse carnaval, se chama o secretário de segurança desse município, Renan Julerati. Juntamente com o capitão da segunda CIA, seu Ma capitão Magno, e todos os guardas municipais e equipe de apoio que estiveram na rua, fazendo com que nós tivéssemos um carnaval seguro. Porque no primeiro dia, qualquer coisa que acontecesse, o Fulião não voltava mais. Então, mais do que ter um carnaval de sucesso, com atrações no palco, com shows importantes, nós tivemos uma segurança. Que deu segurança à população que foi à rua. A população se sentiu segura, enquanto muitos estavam aqui na avenida se divertindo, o pessoal de apoio, o secretário de segurança, os guardas municipais, estavam andando na praça atrás da estação, a polícia militar estava dando brite ali na, na, perto do, do depósito de Edmundo, estavam andando brites em outras situações, para que as pessoas de bem pudessem chegar ao evento. Aqueles que vieram para se divertir, aqueles que vieram para curtir o carnaval de Conceição de Macabu, não tiveram nenhum problema. Salve alguns incidentes, algumas pessoas que bebem um pouco demais, aí tem sempre aquele empurra-empurra, foi preciso de intervenção. Mas fora isso, nenhuma grande ocorrência foi registrada aqui dentro do período de carnaval. Quero aqui também agradecer o apoio que deram durante o carnaval lá no, no bairro do São Henri. Tudo correu maravilhosamente bem. Agradeço também ao secretário Manin pela disponibilidade do trieleto. Fizemos lá um brilhante desfile dentro de nossa comunidade. Né? É sim, vereador Guto, o desejo da gente que a gente possa vir um dia desfilar aqui na praça, mas a gente precisa ter uma estrutura melhor, um apoio maior por parte da prefeitura. É um desejo nosso. Então fica aqui também os meus parabéns, não só aos secretários que cuidaram da parte cultural, mas em especial ao secretário de Segurança Pública do nosso município. Agradeço pelo tempo disponível.